Em São Francisco de Paula, na região dos Campos de Cima da Serra, uma família de produtores guarda memórias de um antigo armazém, onde hoje funciona uma agroindústria de pães, bolachas, geleias e doce de leite. E nós fomos até lá conhecer o Bolicho do Chapéu. São Francisco de Paula está localizado na Serra Gaúcha, na região dos Campos de Cima da Serra. Seguindo pela RS020, depois pela 453, na Rota do Sol, chegamos ao Bolicho do Chapéu. O nome é referência à localidade Morro do Chapéu. Bolicho era o nome dado aos antigos armazéns. Entrar nesse local é como fazer uma viagem ao passado, muitas histórias e lembranças. Começou com meu avô, ele veio morar nesse local aqui, no Morro do Chapéu, em 1936. Daí ele, ele botou o armazém, né, que antigamente era bodega, chamavam, né, a Bodega do Chapéu. E eu, daí, resolvi modificar um pouquinho para ficar mais rústico, né, mais campeiro. Botei boliche do chapéu, que é o nome da nossa agroindústria hoje. Né. Onde antigamente era um armazém, Hoje funciona a agroindústria da família Schaeffler e Lucena, que produz pães, bolachas, geleias e doce de leite. Antigamente era um armazém que se vendia de tudo, né? Na, na beira da estrada. Nem estrada não existia na época, era só o corredor dos, dos tropeiros, né? E hoje é só agroindústria. E alguma coisa de artesanato que a gente faz também. Era aqui no mesmo local? No mesmo local. Essa casa foi meu avô que fez. Como que é hoje o trabalho de vocês com a agroindústria familiar? A gente começou com, a, com o incentivo da Emater, né? é, surgiu a oportunidade de vender merenda escolar e através da Emater a gente conseguiu daí, implantar a agroindústria, né? seguiu passo a passo e hoje a gente está vendendo para as escolas estaduais do, do município, todas. No né? início a gente fazia, fazia pão, fazia queijo, fazia doce de leite e vendia na vila que aqui perto tem a vila do Lajado Grande, então a gente montou uma feirinha numa época, então nós vendia sempre nos domingos, né? E daí era o único dia de vender coisas. gente aqui em casa a gente vendia alguma coisa, mas mais no domingo que tem mais turista, né? Que o pessoal de fora vem mais. Então nós vendia os nossos produtos ali. E nessa época então começou um programa de alimentação escolar. Daí a diretora da escola me convidou, chamou a nossa família para ver se a gente não queria fazer o pão para vender na merenda escolar. Então nós começamos a produzir o pão também. Só que para ter essa autorização para a gente conseguir fazer o pão e vender e tirar nota, fazer tudo como tem que ser, a gente precisava fazer uma reforma. Então a gente teve que fazer uma adaptação na nossa cozinha, que aquela época eu fazia tudo na mesma cozinha, que era a cozinha da família. Então nessa época a e matéria entrou com tudo, sabe, assim porque auxiliou bastante a gente para decidir como é que ia ser o espaço, como é que tinha que ser uh, as medidas, uh, os equipamentos. Então tudo assim foi foi bem importante, né? Então a partir de 2011 nós já temos a agroindústria registrada, né? E com isso a gente conseguiu entrar no programa de alimentação escolar. Nós trabalhamos em quatro pessoas, que é eu, o marido e os dois filhos. E todo mundo faz tudo, então a gente tem um pouco de cada atividade, todos participam. E isso eu acho muito importante, a gente conseguir ficar no campo e se sustentar, né ter uma propriedade que ela é sustentável com a família junto, né de conseguir ter os dois filhos, isso é uma coisa de orgulho para gente, assim e satisfação de poder estar com os filhos trabalhando e estar continuando na nossa vida no campo, não ter que eles ir embora para a cidade, depender de ser empregado de alguém. né os filhos do casal, Augusto e Emanuel, são a quarta geração que vive e trabalha no campo. Augusto transformou o gosto e a admiração pela cerveja artesanal em atividade. Augusto, além do trabalho com a agroindústria aqui com a sua família, tu começou a produção de cerveja artesanal, né? Como é que foi isso? Sim, já fazem quatro anos. Agora até por esses dias você vai completar quatro anos que eu estou produzindo. E eu comecei porque era uma bebida que eu, que eu gosto e acabou, ela acabou tendo um custo elevado para ficar comprando cerveja de qualidade. Eu achei que seria mais em conta eu produzir em casa. E depois acabei pegando gosto pela coisa e produzir estilos diferentes e faz, experimentar, testar ingredientes e, e receitas novas, sempre inovando e agora estou aí já, já fiz 99 e né, que são etapas de, de produção de cerveja na minha próxima vai ser a, a número 100, devo ter que fazer uma, alguma edição especial para comemorar e como é que é a comercialização hoje em dia uh, eu produzo a cerveja para mim não, ela é informal ainda não tem ela não é um produto legalizado dentro da agroindústria mas daí eu comercializo aqui dentro da nossa propriedade mesmo. Tem algumas garrafas à disposição. O pessoal já conhece, vendo para amigos e pessoas mais próximas assim. Cerveja foi, recebeu uma premiação, então como é que foi? Sim, no ano passado eu mandei minha, um, minha cerveja para um concurso nacional da Agrária, que é uma cooperativa que produz malte aqui no Brasil, uma da maior, maior produtora de malte da América do Sul. E eles fazem um concurso só para cervejas caseiras. E daí eu mandei uma amostra da minha cerveja para lá e acabou sendo premiada. Eu fiquei com o terceiro lugar e daí eu ganhei uma viagem lá para conhecer a fábrica dele e produzir a minha cerveja dentro de uma cervejaria de verdade, uma cervejaria industrial. Outra atividade da Elisana, além da produção no campo e na agroindústria, é o artesanato em lã. A gente faz o artesanato com lã de ovelha, então eu faço o fio com a lã natural a gente faz um pouco de tingimento natural. Tem algumas que são a cor natural da ovelha, né? a ovelha branca, a ovelha preta. E a gente faz tingimento natural também, que várias plantas podem ser uma tinta. Né? Uma delas é o pinhão, que é a que eu uso mais, né? que dá um tom de, de vermelho, assim, rosado, né? um cor nude. Né? Esse aqui é, é o tingimento do pinhão. Tem outras que a gente tinge também que dá para fazer tons de verde, né, com várias plantas. né, Dá para fazer o tingimento os cinza, os marrons. Tudo é, é feito com, com plantas. Né. Hum. Então, já que a gente está falando uma parte do pinhão, né, depois que você cozinhou o pinhão para fazer a paçoca, aquela água, o caldo que fica da, do cozimento do pinhão. Dá uma tinta excelente, né? que a gente bota, tinge e ela não sai, ela não, não, não perde mais a cor, ela não desbota. E é ecológico, é né? uma tinta limpa, né? não tem nenhum resíduo de metal, não tem nada de, de nenhum contaminante, é uma tinta natural. natural. E a gente trabalha mesmo dando assessoramento técnico, na, mais na área de uh, auxílio à comercialização, a regularização da agroindústria. Aqui também a gente conseguiu, dentro da consulta popular e através da Secretaria de Desenvolvimento Rural, nós conseguimos recursos também para a família, para melhorias, para compra de equipamentos, para construção da, da, da agroindústria de origem animal também. Então, nosso trabalho aqui é bem. Nós estamos... Eles também fazem parte, além de fazerem parte do Programa Estadual de Agroindústria Familiar, eles também são uma unidade de referência no Programa Estadual de Gestão da Agricultura Familiar. Então a gente está ah, praticamente, pelo menos duas, três vezes por mês, a gente está aqui dentro da agroindústria, auxiliando os produtores a melhorar a qualidade da, da comercialização, melhorar o produto, a gente está sempre junto com eles. É uma família que é um exemplo mesmo, né? O Flávio e a Elisana eles conseguem agregar o Emanuel e o Augusto uh, juntos. Eles trabalham juntos, apesar de que o Augusto está mais voltando para voltando para a área da da cerveja, né? Que é uma coisa que ele gosta e é uma coisa que ele faz muito bem, né? E o Emanuel também está estudando e de repente vai achar o foco dele dentro da agroindústria. Mas é realmente uma família que é um exemplo de sucessão familiar. Né, que é o que o trabalho da gente busca. E agora eles estão também com uma nova agroindústria? Isso, eles têm, já tinham, né, como a Elisana falou, desde 2004, eles têm esse sonho de de formalização da agroindústria. Então, em 2011 eles conseguiram a formalização dos farináceos, né, onde eles produzem, além dos farináceos, geleias, né? compotas, bolos, biscoitos, bolachas. E agora também a agroindústria de origem animal, né? onde eles produzem o queijo que ainda não está formalizado, mas o doce de leite que é uma da, dos principais produtos. Eu digo que é uma vedete da agroindústria deles porque é um produto assim de qualidade excelente. Eu sempre costumo dizer que, igual o doce de leite deles, não tem produzido em nenhum outro lugar. É o melhor do mundo? É o melhor do mundo, com certeza. <laughs>